Ai, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Que isso? Que isso? O Zão nós mata no chão, viu, seu filho da puta? O cara tava matinando ali, tio. O cara tava matinando aí, tio. Quem tá te atirando, velho? O maluco ali tava minando e atirando ali, rapaz.